Valeu, mano. Vamos lá. Thank you.
Thank you.
Quebrou o celular, ele botou na estrela, ele tá dizendo.
Não, não foi nada, não foi nada. Foi nada. Oi, só, não passou não, só de boa e chutou, não foi nada, só dominou e chutou. Foi nada. Não, pode passar. Por isso que eu te mandei pra lá, porque fica mais fácil pra ti. Diferente aí, né? Agora,
Guti quebrou o outro lado da costela dele, pô. É, Gugu! Leclerc tá curtindo aqui, ó. Você joga nada, não? E aí, tá sentindo o cara aqui? Não, não. O sol mesmo não gira. Só não gira. Remédio. Solta. Anti-inflamatório. Passou mal no primeiro tempo, saiu fora. Que passou mal. Aí eu já não veio. Bora, Jefinho, caralho. Bora jogar! Os caras querem jogar com o tal time. Isso é foda, isso é foda, mano. Ele jogava desde com os caras aqui, ó. Esse de vez tá muito ruim. Ah, mano. Vai, vira! Porra, Pet! Os caras entregam o jogo assim rápido. Bora lá! Fácil. Bora lá! Falta de ética no passe desse, cara. Volta, Vini!